Com os termômetros na casa dos 40 graus, o carioca vive um verão antecipado? Pois é, e na cidade, que é considerada uma academia a céu aberto, é preciso então redobrar os cuidados com a pele. Dona Sônia caminha todas as manhãs. A aposentada teve câncer de pele há 2 anos e antes do exercício sempre passa filtro solar fator 50. Coloca óculos e chapéu. Quando eu era jovem não existia protetor solar, bloqueador solar, e você abusava no sol. Eu sempre gostei muito de praia, só que a idade vai chegando e aquilo que passou vai vir as consequências agora, né? Só neste ano foram registrados 176 mil casos de câncer de pele no Brasil, 30% a mais que em 2015, quando foram registrados 135 mil. Do tipo mais grave, foram 5.600 até agora. A estimativa é de 1.500 mortes. Da caminhada, direto para um treino bem mais acelerado. Os circuitos ao ar livre são uma tendência no verão. Mas assim como o gasto calórico aqui é maior, os danos causados à pele pelo sol também podem ser. Isso porque o organismo transpira mais e manter o filtro solar fica difícil. Tem que vir aqui retocar rapidinho? Tem, rapidinho, que tá bem quente. Os médicos alertam, quem se exercita debaixo do sol precisa redobrar os cuidados com a pele. Todos os dias deve-se usar o filtro solar, o fator de proteção deve ser de 30 ou maior, usar roupas de algodão, porque elas vão reter a radiação ultravioleta. Além disso, tem que lembrar que no verão a pele desidrata, então é importante aumentar a ingestão de bebidas ricas, né, em água, então água de coco, suco de frutas, isso é importantíssimo também. Tem que lembrar que a gente perde mais água por conta do suor, por conta das altas temperaturas.